What up, people? Daqui Cox, too much. Ravitson. Ravitson. AP. Yeah, pessoal, é assim, vamos já diretamente para o Brasil, pessoal. Vamos começar em São Paulo, Carioca Club, já dia 16, pessoal. Logo a seguir, Fiel. Too much. Já sabem como é que é, pessoal. Estamos à espera de vocês todos. Até já. Mais um ano aí, too much na casa, pessoal. Ravitson. Yeah. Eu vou no